Capricórnio, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Seu interior ficará mais despreocupado e leve. Seus contatos serão mais agradáveis. Deverá estar mais atento à qualidade da sua alimentação. Será o melhor que poderá fazer por si. Sua intuição está levando você na direção certa. Há festas em um futuro próximo. Não se negue. Você precisa mudar de ares e recarregar as energias em contato com a natureza. Tire um tempo para você. Você está muito nervoso. Você está dando um passo para trás em sua rotina diária e fazendo planos para o futuro. Você precisa de um equilíbrio entre sua moral e sua saúde física e atividade e descanso, de acordo com os ditames de seu corpo. Humor. Embora a maneira como você fala o torne insolente, você superará obstáculos. Mas cuidado com mal-entendidos. Não se leve muito a sério. Você entende tudo literalmente, o que é uma pena. Você será inspirado criativamente pelos novos contatos que fizer. Procure novos links. Amor. A ternura com que você conta será o seu melhor trunfo. Você se parabenizará pela paciência que teve. As consequências do que você fez no passado mostrarão isso a você. Você terá um impulso urgente de oficializar seu relacionamento. É muito cedo e ainda há fundamentos que você deve estabelecer antes de chegar a este estágio. Seja otimista. Sua paciência será satisfatória. Sua escuta e seus conselhos serão valiosos para seu parceiro e para as pessoas mais próximas a você. Haja de acordo com seus impulsos e não pare. Eles o guiarão na direção certa. Dinheiro. Você estará determinado a resolver questões urgentes sem se preocupar que possam ter efeitos negativos em sua energia. Sua paciência e concentração estão ficando cada vez melhores e trazendo os resultados desejados. Siga este tópico. Você terá a oportunidade de mostrar que possui uma visão geral útil para todos. Expresse suas opiniões e também tire suas dúvidas. Trabalho. Você é guiado pela qualidade e constância. Sua perseverança valerá a pena. Ainda há coisas para fazer pela frente. Trabalhe em seus relacionamentos. Se você trabalhar hoje, você se tornará ainda mais agressivo na busca de seus objetivos. Sua persistência será recompensada. Tenha um bom dia, Capricórnio. Até amanhã.